Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos assar marshmallow na fogueira com história de terror. Vamos lá! Pessoal, a gente já acendeu a fogueira. Agora nós vamos assar marshmallow com história de terror. Ai, tô muito empolgada. Gente, agora eu vou pegar o palito e espetar o marshmallow. Agora eu vou colocar ele aqui na fogueira pra assar. Ai, tô com medo de ir mais pra frente. Que vai girando o marshmallow pra ele ficando do ponto que vocês quiserem. Mas não deixa muito tempo porque senão ele pode derreter até mesmo na fogueira. Papai, vem aqui assar marshmallow comigo. Vamos lá, filha. Tá. Deixa eu pegar um aqui. Pega. Nossa, que legal, a gente dessa fogueira. E agora? Oh, você viu, filho? Assopra! Assopra! Assopra ele! Forte! Ixi, esse aí eu acho que foi, não deu certo. Eita, queimou! Vamos ver. Esse não. Dá aqui que eu vou te dar outro. Tá. Eita, gente, queimou aqui. Girando ele assim, filho, ó. Coloca ele aqui e vai girando ele assim, ó. Gira. Olha. Gira. Girando. Assopra. Aí, tá bom. Agora assopra um pouquinho. Gente, eu acho que eu consegui dessa vez. Olha. Gostoso. Ótimo, hein? Ah. Nossa, que gostoso, olha só. Olha. Ficou muito bom. Vou fazer mais um, tá, filha? Tá, pode fazer o quanto quiser. Eu vou comendo aqui o meu. Gente, tem que ficar virando o marshmallow assim pra até virar uma casquinha. Que aí tá assadinho mesmo. É isso aí. Muito bem. Vamos lá. Vamos fazer uma casquinha aqui, né? Gente, eu não tô falando porque eu tô com comida na boca, tá? Tem que ficar girando, gente, porque senão pode queimar o próprio marshmallow ou pode pegar fogo até o palito que a gente tá usando, ou graveto, não sei. É verdade, filha. É exatamente isso. Olha lá. Ó. Ai, E agora? que nem aconteceu no meu, olha pra aqui de cima. Tira ele aqui, ó. Põe ele aqui no cantinho, ó. Vai, aí, pega outro. Vou pegar outro, gente, porque aquele lá falhou Ó, também. eu vou fazer um pra sua mãe, tá? Minhas tentativas estão falhando, gente. Cuidado, você não pode deixar muito tempo, ó. Já sobe assim, ó. Se você ver fogo, você já sobe pra ele não queimar. Ele tem só que assar aqui em volta, ó. Sem queimar. Opa, cuidado. Ó. Ó. Tá vendo, ó? Se você ficar muito perto, ele pega fogo. Aí ele queima. Ai, eu quero ficar no seu. Ui. Gente, eu já acabei de comer meu marshmallow. Tava uma delícia, tava muito gostoso. Agora é hora da história de terror. Eu conheço uma história, mas mais assustadora do que um palhaço na madrugada. Era uma vez uma menina que estava sozinha em casa, sentada no sofá, assistindo desenho. Do nada, ela começou a escutar os cachorros latirem muito alto e alguma coisa no portão batendo. A menina, como era muito curiosa, saiu para verificar. Ela abriu a porta, tomou um susto. Quando viu, ela ficou super assustada, porque o que tinha lá não era só um cachorro, era mais do que um cachorro. Era um lobisomem, com uma corrente pendurada no pescoço, batendo com ela no portão, arranhando com as garras. A hora que a menina viu, ficou super assustada, mas não quis mais ir lá. Achou que era um sonho, só que não era. E no dia seguinte,
ela foi verificar. Achou patos ultra mega grandes e o portão todo arranhado, todo amassado. E vocês, têm medo do quê? Conhecem alguma história de terror? Então já deixa seu like, clique no sininho e se inscreva no canal. Tchau!